Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Paloma. Welcome to another Talk Portuguese Words. Today's topic is 5 sentence patterns for beginners. Meu nome é... My name is... Meu nome é... Meu nome é... My name is... Oi, meu nome é Camila. Qual é o seu nome? Oi, meu nome é Camila. Qual é o seu nome? Hi, my name is Camila. What's your name? Eu sou. I am. Eu sou. Eu sou. I am. Oi, pessoal. Eu sou a Tati. Eu sou professora. Oi, pessoal. Eu sou a Tati. Eu sou professora. Hi, everyone. I'm Tati. I'm a teacher. So, you can use eu sou to say your name, but also to say your occupation. Eu sou Paloma. Eu sou professora. Eu moro em... I live in... Eu moro em... Eu moro em... I live in... Eu moro em São Paulo. Eu moro em São Paulo. I live in São Paulo. You can use this pattern with most cities, but if you're going to say the country, you need to adjust and add the article. For example, eu moro no Brasil. I live in Brazil. Eu gosto de... I like... Eu gosto de... Eu gosto de... I like... Eu gosto de dançar. Eu gosto de dançar. I like to dance. Eu gosto de chocolate. Eu gosto de chocolate. I like chocolate. A very common mistake that people learning Portuguese make is that they forget to add the de after gostar. Eu gosto de something something. Que. That's so. Que. That's so. Que legal. That's so cool. Que legal. Que legal. Que legal. That's so cool. Que calor. Que calor. That's so hot. That's a very nice pattern to know, and you just add the adjective at the end. Que legal. Que calor. Okay, that's all for today. I hope you enjoyed it, and let us know in the comments if there's another survival pattern that you need in Portuguese. Até a próxima. Tchau, tchau.